Nós fazendo nossa história. Isso, passa a mãozinha aí. Agora a minha palma e a minha da Maria. Aí. Maria Sueli. Mas isso é outra história, outro amigo que não paga aluguel. Eu voltava da escola com a mãe do meu amigo que é Sueli, 2L. Era conhecido por piratear um disco de reggae. Ouvi ele chamando Guilherme. Tocou em português o hip hop, eles chamaram de rap. Nessa hora o tipo repete 2L com 2L. Vai dar do jeito de fazer, então, já é. Foi o E-N. Show! É isso aí! Valeu, bro! Sem palavras! Diário do Bro andando por aqui! E aí? Salve! Olá, Gustavo! E aí? Na rua da mentira, no meio da pirataja, verdade, caramelos, piruta na viaja. É isso aí, galera. Se você quer um campeonato de skate, faça sua rampa. Faça, invente e tente. É isso aí, um pouquinho do diário aqui, mostrando um pouco dessa, esse mundo doido do skate. E aí, Cris, total? Só dando um trato aí? Daqui a pouco vamos tatuar, hein? Legal, legal. Deixa eu dar uma olhada pra galera ver antes. Ó, galera, Cris acabou de desenhar aí, daqui a pouco vai tatuar. É isso aí, galera. Bom, Rafa. Galera. É aqui, é tudo assim, galera reunida e fazendo história. Ei, bro, história ou não é história? É lógico, isso aí tem história do hip hop, hein, mano? É isso aí, skate, hip hop. Dá uma oportunidade pra molecada que vocês vão ver o que, que vira o Brasil. Sabe o que vira o Brasil? O melhor país do mundo. Aqui tudo era Brasil. É, é isso, Diários do Bro, mostrando um pouco dessa história.
falsos vieram pra apertar minha mão. E a janela se abriu, hoje eu vi tudo isso. Vamos ver o meu destino se lançar nessa dança apagada. Enquanto mentirosos que sumam dolores, eu vejo flechas na escuridão. Eu lanço flechas enquanto falsos vieram pra apertar minha mão. E a janela se abriu, hoje eu vi tudo isso. Vamos ver o destino se lançar nessa dança apagada. Brou, 6 horas da manhã, pessoal lá, ó. E a gente tá começando hoje o Diário do Brou. Vamos filmar praticamente a última cena hoje. E daí a gente já vai colocar a terceira e quarta parte no ar do Livro Arbítrio. E que Deus ilumine hoje nós na nossa aí batalha eterna. Valeu, Diário do Brou. Bom dia. Bom dia, Jorge. E aí, vamos filmar já de manhãzinha, 6 horas da manhã? Vamos filmar o Oliva Brito com o Daniel Burr, Jorge. Vamos lá, Jorge. Tá dando arma nervinha, Jorge. Manda a galera acessar aí no dia. Ô, galerinha, acessa o diário do Daniel Burr, você assistir lá todos os vídeos de lá. E também o filme que vai vir em breve, Jorge. Oliva Brito. É isso aí, galera. Making off aqui diretamente da roça. Olha aí, gente. Isso aqui é um pouquinho do Diário do Bro. E a gente vai mostrando um pouco dessa história. Você tem vergonha? Não tem vergonha, não. Não tem vergonha? Por quê? Você sem vergonha? Sem vergonha. Tá. Valeu, obrigado. Viu? Você é trabalhadorzinho. Precisa de alguém sem vergonha, você me chama. Preciso. Eu preciso de um cara sem vergonha. Mas, por favor, que seja coisas lícitas. É lícitas. Tá, obrigado, valeu, volto sempre. Beleza. Beleza. Fica sério. Fica daí, Lazinha. Chique. Deu certo? Era só esse comecinho. Era só isso? O posto deu certinho? Deixa aqui embaixo, ali perto do alface aqui, gente. Aí, ó. Vai, vamos. Vai. Gravando! Beleza? Beleza! Né? Segura lá, compadre, segura. Ó, se quiser fazer uma ceninha ali em cima, vai, pode. Ô, Diogo, só pega uma cena deles aí, ajudando aqui. Olha lá, o caminhão saindo, ele no trator, pronto. Rapaz, você pensa que... Você vê, Deus é até um justo que mandou até o trator e o caminhão pra vocês já de uma vez. Isso aí. Galera, isso aqui é um making of aqui, ó. Só dá figura nesse lugar aqui. Eu quero que você zoe. Vai, zoa. Zoa. O Pottergeister do mundo. Galera, Diários do Bro. E aí? Opa, tudo bom, Danilo Bro? Tudo bom, Leonardo? Como que foi hoje? Gostou da gravação? Muito legal a gravação hoje, ó.
Esse eu esqueci, tá no bolso dele. Tá no bolso esse dele. Esse filme aqui vai ser uma da hora, hein? Ó, esse falou, tá falado, hein? Falou, tá falado. Não é verdade, Emanuel? Esse filme aí, ó, Livre Carbrito, ela... É, Livre Carbrito, Rose, toda séria ali, o pessoal todo sério aí. Aí, galera, ó, Bis, vê se dá um patrocínio pra nós que tá complicado. Comem aí, gente. Essa é chique. Me desculpe, vim aqui desse jeito. Me perdoa, eu tava cheio no tempo. De camisa larga e boné pra trás. Vem na hora da novela e você não gosta mais. Mas três meninas que eu não vou pedir. Sua filha me deixou desse jeito. E o que ela mais fala é que a senhora é pra mim. Mas hoje eu não vou aceitar levar a nova casa. Dona Maria, deixa eu namorar sua filha. Vai me desculpando, moça tia. Essa menina se conheceu. Dona Maria, deixa eu namorar sua filha. Vai me desculpando, moça tia. Essa menina se conheceu. É isso aí, galera, Diários do Bro. Tudo bom, Fernandão? Bom, Danilo. Tranquilo, na luta? Graças a Deus, estamos aí. Mais um dia de piratas. Não pode parar, né? Legal. Lembrando, altos lanches, comida japonesa. Hot roll é aqui, pode vir aqui. Total. E aí, gravou o making off do filme, campeonato de skate. É isso, esse final de semana. Show. Foi punk, Fernandão. Legal. Foi doideira. Da hora, Biona merece. Merece. 162 anos de Biona. Uma mensagem aí pra galera, pra nós finalizar. Show. Esse vídeo do final de semana. Biona maravilhoso por natureza, né? Um povo que luta aí pelos dia a dia na roça, trabalhador, os comércios aí. É, eu peço prosperidade, peço que a cidade evolua, cresça aí para que todo mundo tenha um futuro melhor aí na nossa cidade de Biúna, que é maravilhosa, linda. Adoro morar aqui, amo Biúna. Galera, vou comer um lanche e vou ficar feliz agora. Obrigadão, Fernando. Pessoal, um abraço. Piratas tá aqui de portas abertas pra vocês. É isso aí. Chegar. Piratas, chega mais pra cá. Luz na cara e tudo. É, luz na cara mesmo. Vai. Isso aí, galera, Diários do Bro. E aí, Alemão, bom, tudo Danilão. Bem? Tranquilão? Graças Alemão aqui, piratas aqui. Alemão. E aí, Danilão, filmando. O Marco filmou. Never anything. Never shame, but never free. That healed the broken heart with all that it could. Lived the life so endlessly. Saw beyond what others see. I tried to heal your broken heart with all that I could. Will you stay? Will you stay away forever? How do I live without the ones I love? Time still turns the page.